Boa noite a todos. Que a paz do Divino Mestre Jesus esteja conosco hoje e sempre. Primeiramente, queremos agradecer a Deus Pai Todo-Poderoso pela oportunidade de estarmos aqui reunidos em seu nome, de forma que possamos entabular esse diálogo, mas, acima de tudo, que possamos compreendê-lo e colocá-lo em prática em nossas vidas. Hoje é um dia especial, por vários motivos. Hoje é solstício de verão, marca a entrada, né, do nosso glorioso verão. Hoje é aniversário do nosso amigo. Estamos aqui também comemorando 5 meses, vamos dizer assim, da inauguração dessa casa. E ela já tem feito muitas atividades, portanto também agradecemos a todos que estão colaborando e nos auxiliando nessa empreita, a qual todos nós recebemos de alguma forma os benefícios. Mas e é o Mestre Jesus, e junto de seus discípulos, caminhando em alguma estrada da Galileia, quando de repente parte de seus discípulos que iam à frente se defrontam com uma carcaça de um cachorro em estado avançado de putrefação. E aquele cheiro nauseabundo provocou nos apóstolos uma ação repugnante, que fizeram eles estacar naquele local para que então esperassem a vinda do Cristo, de alguma forma para ver como é que ele reagiria de acordo com a situação. Chegado Cristo então diante daquela carcaça, observa atentamente e diz: que belo sorriso tem esse animal. Daí então Cristo já nos dá uma lição em que, apesar de tudo de ruim que possa estar nos acontecendo, sempre há um olhar positivo para as coisas. Podemos tirar do pior que nos bate à frente, a nossa porta, a nossa mesa, a nossa casa, a nossa família, sempre uma situação boa e de aprendizado. Basta ter um olhar diferenciado. E foi isso que Cristo quis mostrar para aqueles apóstolos naquele momento, em que a situação ali findada daquele animal, mas mostrou que pelo menos tinha um belo sorriso. E por isso hoje estamos aqui a trazer esse tema: em busca da felicidade. E a busca dessa felicidade, ela permeia várias coisas. Primeira, aquela pergunta: aonde está a felicidade? Porque para uns ela está em determinado local, para outros, outro, e assim sucessivamente. Então, efetivamente, qual é o verdadeiro local em que nós possamos buscar essa felicidade? Algumas pessoas dizem que seria no conforto, na vida confortável, sem preocupações financeiras. E aí se pergunta: será? Porque muitas vezes vemos muitas pessoas com uma condição financeira boa, diferenciada de outras pessoas, entanto, muito tristes. E aí, então, o próprio Livro dos Espíritos nos fala, na questão 712, com que fim pôs Deus atrativo no gozo dos bens materiais? Para instigar o homem ao cumprimento de sua missão e para experimentá-lo por meio da tentação. Se nós não tivéssemos inerentes a nós a condição de buscar um melhor conforto, provavelmente ainda estaremos na época da pedra lascada. Então, em vista disso, nós temos essa sensação de prazer ao adquirirmos algo diferenciado, melhor, algo positivo em relação aos bens materiais, e buscamos, de alguma forma, esse conforto. Todavia, na questão 703, diz lá: traçou a natureza limites para os gozos? Traçou para vos indicar o limite do necessário. Mas pelos vossos excessos chegais à saciedade e vos punis a vós mesmos. Então o problema todo se resume a saber o quanto é para nós o necessário.
E essa noção de necessário, muitas vezes, para um é muito diferente do que para outro. E aí, então, essa questão da busca do conforto material não está ali a busca da felicidade. E prosseguindo, então, será que ela está na presença de familiares e amigos? Lá no Evangelho segundo o Espiritismo, afirma-se que há dois grupos distintos, a família espiritual e a família material. A família espiritual é aquela que Jesus se referia naquela passagem: quem é minha mãe, quem são meus irmãos? São aqueles que fazem a vontade de Deus. Então, nesse sentido, nós nos ligamos efetivamente quando somos imbuídos de sentimentos mais elevados que perduram após o decesso carnal e nos unem por laços indeléveis e perenes, formando a chamada família espiritual. Todavia, há também as famílias materiais, aquelas que possuem as ligações efêmeras, voltadas para o imediatismo, seja pelo prazer, pelo poder, pela ganância, enfim. E essas estão fadadas a terminar por si só na própria reencarnação. Então, vamos dizer assim, a busca da presença de familiares e amigos também é uma incógnita. E muitas vezes também temos a situação de termos amigos efetivamente em quem doamos o nosso coração, a nossa, vamos dizer assim, confiança, e por um motivo que não sabemos, aparentemente, somos traídos e temos aquela decepção, e que na maioria das vezes é fruto da maior desolação para o ser humano. Quando então aquele amigo ou amiga que a gente acreditava e tinha aquela fé, de alguma forma há um contraponto ali e a gente acaba se decepcionando. Então, em vista disso também, não podemos encontrar a felicidade nos familiares e nem nos amigos. Será que seria um grande amor? Todos nós buscamos, sim, um amor que nos satisfaça, vamos dizer assim, os nossos anseios. E lá também, no Livro dos Espíritos, Kardec pergunta às entidades venerandas se existem as chamadas almas gêmeas. E a resposta é não. Não existem as almas gêmeas. Existem, sim, os espíritos afins, aqueles que permutam os mesmos desejos, os mesmos anseios, as mesmas vontades de progredirem mutuamente. Mas diz também que essas almas afins, em determinado momento, podem se desunir, quando uma, então, atrasa no seu processo evolutivo, não acompanhando aquele que está no reto caminhar. Então, será que o amor também deve ser anseio e a busca da nossa felicidade? Há o jargão popular que fala que nós nascemos sozinhos e morreremos sozinhos. Nesse contexto, iremos prestar conta de tudo que deixamos de fazer ou fizemos, seja de forma com o companheiro ou sem o companheiro, mas nascemos isolados e sozinhos. Então, nós temos que, de alguma forma, buscar esse processo de depuração em vista das nossas próprias forças e não depositando a nossa eventual felicidade neste ou naquele. E a saúde perfeita? Obviamente que todos nós, todos esses tópicos que estamos elencando, faz parte da nossa busca, do nosso processo de procura. Todavia, não deve ser fator único e exclusivo. Todos nós queremos uma saúde, todos nós queremos ser saudáveis para fazer aquilo que nos cabe, para cumprir as nossas obrigações. Mas muitas vezes, pessoas gozando de excelente saúde acabam, por sua vez, cometendo excessos, por exemplo, trazendo malefícios para o seu lado espiritual, de acordo, por exemplo, com o culto do corpo, de acordo com os excessos do sexo e assim sucessivamente. A saúde, sim, é uma busca da nossa ambição, mas ela não deve ser voltada exatamente para, única e exclusivamente, a nossa felicidade. Todos nós ansiamos uma profissão, queremos de alguma forma ser reconhecidos, termos sucesso naquilo que objetivamente nos empenhamos.
E aqueles que de alguma forma tiveram sucesso, também profissional, também relatam que não são felizes. Portanto, nós temos que ver que o sucesso profissional não traz consigo, não carrega consigo a chamada felicidade. É apenas, vamos dizer assim, uma etapa consolidada daquilo a qual ele se planejou anteriormente. Uma satisfação dos gostos materiais? Talvez muito menos, né? Porque se a vida aparentemente deve ser vivida na sua plenitude, como se fala, e muitas vezes não se acreditando na sobrevivência do espírito e na pré-existência dele, as pessoas vivem a vida intensamente, gozando de forma intensa e esquecendo que tudo isso é passageiro e é efêmero. Então, quando estamos voltados na busca do imediatismo, dos gozos materiais, dos prazeres mundanos, efetivamente também vai nos trazendo uma tristeza sem precedentes, porque quando vamos nos dando conta, vamos percebendo que aquilo não nos traz a verdadeira felicidade. E aí se pergunta, mas será que é possível a felicidade na Terra? E aí nós temos a resposta também lá no Livro dos Espíritos, na questão 920. Pode o homem gozar da completa felicidade na Terra? Não, porque isso que a vida lhe foi dada como prova ou expiação. Dele, porém, depende a suavização de seus males e o ser tão feliz quanto possível na Terra. Se ele nos fala que a vida foi nos dada como prova e expiação, só pelo próprio nome. A vida em si, ela tem um contexto de sacrifício, de força de vontade, de empenhar-se o máximo possível para vencer as vicissitudes. Tanto é que o Cristo dizia que no mundo nós só iríamos colher aflições. Mas ele arremata, não nos preocupeis porque eu venci o mundo. Então, nesse contexto, apesar de que a vida é para nós o cadinho das expiações e das provações, ela também, de alguma forma, ela pode ser vivida de uma maneira possivelmente feliz, desde que façamos da melhor forma possível. E aí lá no céu e inferno está, a felicidade está na razão do progresso realizado. Veja, já começa a nos dar o caminho das pedras. Então temos que aqui realizar um progresso. Mas qual progresso? Aí fica a pergunta. Joana de Anjos nos diz, não se pode desfrutar da felicidade plena durante a jornada carnal. No entanto, por meio dos atos morais, cada pessoa pode atenuar as aflições que decorrem das experiências infelizes originadas em suas existências transatas. Veja, ela já fala realização de atos morais. Então, já começamos de alguma forma a ter aí o chamado caminho das pedras. As realizações que fazemos girando, gravitando em torno dos chamados atos morais, são aqueles que vai trazendo para o nosso espírito um meio de equilíbrio e serenidade. Porque já vimos que quando realizamos buscando os meios materiais, esse sentimento é efêmero. Mas quando trabalhamos os atos morais, eles vão se perdurando e se fixando na nossa psique. Agora existe algo muito importante que pouco paramos para prestar atenção, o chamado projeto reencarnatório, que os espíritas gostam de falar muito. Mas onde está isso na codificação? Lá na questão 258, no estado errante, antes da nova existência corpórea, o espírito tem consciência e previsão, veja, consciência e previsão, do que lhe vai acontecer durante a vida. Ele mesmo escolhe o gênero das provas que deseja sofrer. Nisto consiste o livre-arbítrio. Então, obviamente, quando estamos na espiritualidade, sem a vestimenta carnal, diante de uma visão, vamos dizer assim, de 360 graus, onde conseguimos observar o que fizemos de errado lá no passado, o que temos nesse momento como cabedal de aquisições e o que possamos lá no futuro realizar de acordo com as nossas vontades e os nossos desejos.
Então, diante disso, o espírito lá na espiritualidade elabora um roteiro, traça um plano para tentar seguir fielmente aquilo que lhe vai trazer a felicidade. Na questão 264, pergunta-se: o que orienta o espírito na escolha das provas? Escolhe as que podem servir de expiação, segundo a natureza de suas faltas. Uns podem suportá-la com coragem, outros querem experimentar as tentações da fortuna e do poder, bem mais perigosas pelo abuso e mau emprego que se pode dar e pelas más paixões que desenvolvem. E outros, enfim, querem ser provados nas lutas que terão de sustentar um contato do vício. Então, aqui na Terra, a gente para pensar: será que eu sou maluco de escolher essas provas? Será que realmente eu escolhi sofrer tanto? Será que realmente eu estava com um juízo perfeito quando eu achei que eu poderia vencer essas dificuldades que hoje batem na minha porta? Será que eu realmente escolhi toda essa gama de vicissitudes que eu enfrento? Escolheu. Escolheu porque, como ele está falando ali, todos nós temos pendências morais. E essas pendências morais só podem ser, vamos dizer assim, ressarcidas e provadas no corpo e na matéria. Então, quando escolhemos, por exemplo, nascer com uma deficiência, é porque essa deficiência representa para nós estímulo, de alguma forma, para superar as vicissitudes morais que carregamos em detrimento à deficiência física que o nosso corpo é portador. Por exemplo, aquele que no momento não consegue expressar a sua voz porque nasceu ou mudo com algum problema de gesticulação da boca, enfim, que tem alguma dificuldade no gesticular palavras, carrega consigo uma faceta moral deficiente em que o próprio confronto em quem não consegue falar, seja com a sua família, com a pessoa que gosta ou no seu trabalho, vai causar ao seu espírito repercussões íntimas de forma a que ele possa ir tomando certa dificuldade que levou ele a esse problema físico na atual reencarnação. Então, nada é o acaso, né? Seja aquela situação em que, por exemplo, temos um acidente em que a nossa vida dali para frente se modificará, onde haverá limitações, tudo isso já estava previsto dentro de um contexto para então eu conseguir ir superando. Mas será que então tudo está previsto? Não. Nem tudo está previsto. Muitas coisas são suscetíveis das próprias escolhas que fazemos atualmente. Então, diante das escolhas que deixamos de fazer ou fazemos, também há, vamos dizer assim, a sucessão de efeitos que essas escolhas fazem na presente reencarnação. E não significa que elas já estavam previstas. Agora, existe um fato muito interessante, inclusive que o nosso apóstolo Pedro dizia que um ato bom cobre uma legião de pecados. Significa dizer que quanto mais eu trabalho no bem, quanto mais eu atuo, vamos dizer assim, coletivamente, em prol da fraternidade, da solidariedade, do carinho fraterno, eu vou amortizando, de alguma forma, pendências que inevitavelmente aconteceriam se eu não estivesse fazendo tudo isso. Então, temos sim que trabalhar o máximo possível, porque isso também vai nos auxiliando nesse processo. O projeto reencarnatório inclui a escolha das provas e das expiações que temos que passar. Quando estamos lá em cima, estamos diante de todo um contexto de conhecimento das nossas capacidades, daquilo que fizemos de errado, das nossas virtudes já adquiridas e naquelas que precisamos adquirir. Então, em vista disso, traçamos um roteiro, seja das provas ou das expiações. As provas, como todos nós sabemos, estamos provando a nós mesmos que somos capazes disso ou daquilo. Já as expiações são realmente aquilo que precisamos passar e não tem conversa. Faz parte do processo expiatório.
inclui a construção meticulosa do corpo e de suas consequências. Então, escolhemos aquele corpo, a qual está estritamente ligado aos nossos anseios e aos nossos projetos, em que, vamos dizer assim, a beleza, a feiura, a magreza, o corpinho mais cheio, isso vai determinar muitas consequências no nosso dia a dia e na relação que temos com a sociedade e com a nossa família. Então, o corpo em si, ele traz o fiel instrumento daquilo que temos que trabalhar em vista dos nossos objetivos encarnatórios. E muitas vezes as pessoas acham que um corpo maravilhoso, um corpo belo, denota um espírito elevado. Nem sempre é essa a questão. Muitas vezes um corpo belo reflete ali uma prova em que a pessoa pede para si, porque a beleza, vamos dizer assim, ela tem as suas tentações, abre as portas para muitas coisas. Então, uma pessoa que pede uma prova dessa, ela está sujeita a muitas falhas e muitas tentações. Está prevista a combinação dos elos de parentesco. Então, quando a gente afirma, eu não pedi para nascer nessa família, está errado. Pediu sim, implorou. Fez uma parceria com aqueles que na presente reencarnação considera complicado, considera difícil, mas na verdade, quando estava lá em cima, se ajoelhou, chorou, implorou para estar ali para ressarcir aqueles débitos. Então, vamos dizer assim, a nossa família é o nosso cadinho de purificação. Só através da família conseguimos compreender aquela máxima do Cristo de amar os nossos inimigos. Porque, na verdade, quando Cristo pedia para amar os inimigos, ele não estava sendo hipócrita ali. Ele estava realmente pedindo que amássemos os nossos inimigos. Mas eu posso perdoar, relevar, enfim, tudo bem, mas você fica lá, eu fico aqui. Isso não é amar. Amar é o termo amar. Mas então, como amar os nossos inimigos? Se levarmos em conta o processo reencarnatório, onde temos que vir junto, no mesmo seio familiar, aquela pessoa a qual no passado trazemos pendências, então, vamos dizer assim, forçadamente, dioturnamente, eu tenho que conviver com aquele desafeto. É difícil, às vezes no começo, são brigas familiares, são dificuldades, enfim, mas que com o passar do tempo vai transformando a animosidade numa amizade e mais para frente, quem sabe, num amor. Às vezes é uma, duas, três, quatro ou mais reencarnações para transformar o inimigo de outrora no amor do agora. Então veja, se não aceitamos a reencarnação e se não percebemos que a célula familiar, o cadinho da família é o responsável pela possibilidade de amar os inimigos, fica então difícil compreender essa máxima do Cristo. Estabelecimento das metas aquisitivas profissionais. Então, na maioria das vezes, estando na espiritualidade, também traçamos o nosso futuro profissional. E, em vista disso, muitas coisas, quando reencarnamos, podem desviar o nosso contexto. Mas, quando estamos na espiritualidade, vamos dizer assim, trabalhamos um contexto para possibilitar que, quando estamos aqui na carne, aquele projeto profissional se realize mais facilmente. Então, isso explica, muitas vezes, a facilidade que determinadas pessoas têm por essa ou esta atividade. Tem pessoas que já escolhem desde cedo qual profissão que vão ser. Crianças já vão falando com 6, 7 anos, eu vou ser isso, e realmente acabam sendo aquilo. Então, isso mais do que prova que aquilo já estava inerente àquela pessoa. E muitas outras pessoas fazem milhares de coisas e acabam não se identificando com a faceta profissional, porque vão se desviando, vamos dizer assim, no contexto da vida, de acordo com os vários afluentes que a vida nos dá, e acabam se desviando daquele projeto inicial. Então, como podemos encontrar a felicidade possível na Terra? Tem que ter uma possibilidade de termos alguma felicidade na Terra.
brincando mais. Quando começamos a nos divertir mais com as pequenas coisas, vamos trazendo mais alegria para a nossa vida, valorizando mais as coisas simples. Porque quando ansiamos coisas complexas e coisas que estão muito longe do nosso, das nossas possibilidades, fica tudo muito mais difícil. Mas se pautarmos os nossos anseios nas pequenas coisas do nosso dia a dia, fica tudo mais fácil. Vamos pegar, por exemplo, um atleta de alto nível que, por algum acidente, acaba se tornando paralítico. No primeiro momento, ele ansiava a máxima da performance, com todas as suas possibilidades. No seu físico, ele se esforçava, treinava, se alimentava, traçava técnicas para aumentar a sua performance física para atingir, vamos dizer assim, uma meta lá em cima. Então, os seus anseios voltavam acima disso. Tendo então o acidente, ou traçando a sua imobilidade, agora ele anseia as pequenas coisas. Anseia, por exemplo, pegar uma colher com a mão, conseguir levar até a boca e se alimentar sozinho. Veja a diferença. E, vamos dizer assim, podemos falar, mas da outra forma ele estava mais feliz. E aí eu digo para vocês, o sucesso do homem é a ruína do espírito. Então percebam, quando aquele atleta tenta vencer, para colocar a colher na boca, ele está trabalhando uma faceta moral dentro dele, que se ele conseguir vencê-la, seja na humildade, na resignação, na resiliência, enfim, ele vai sentir uma felicidade que jamais sentiria se tivesse, por exemplo, pegado um recorde mundial, por exemplo. Então, umas pequenas coisas estão a nossa verdadeira felicidade. Acompanhando o crescimento dos nossos filhos, convivendo mais com a família, porque a família, como a gente já falou aqui, muitas vezes, ela é ali ao centro das nossas atividades reparatórias. Então, a gente geralmente costuma fazer o contrário, A família está aqui, a gente vai para lá. Mas é justamente ao contrário, Dentro desse contexto, a gente tem que buscar o convívio familiar para, mesmo com as dificuldades, ir aos poucos, tolerando, tendo paciência, tendo resignação, e aí conseguindo, vamos dizer assim, a melhoria do estado íntimo de cada criatura que ali convive. Não guardando mágoas e perdoando sempre. Quando nós temos algum problema, alguma dificuldade para com alguém, no primeiro momento, falar mais alto, vamos dizer assim, pela própria fisiologia do nosso corpo, o rancor, a mágoa, o ódio, E aí aquele excesso de adrenalina que nos dá, já nos volta de alguma forma para termos as reações ruins, Mas essas reações, elas tendem a perdurar se a gente não fizer um processo de volta, o chamado volta calma, Então, quando a gente vai sucessivamente trabalhando esse processo de volta calma, de renegociação conosco mesmos, nós vamos tendo melhorias no sentido de guardar cada vez menos mágoa. Até chegar um momento em que não teremos mais mágoa. A pessoa pode ofender, pode fazer um monte de coisa e você... Aquilo não te, vamos dizer assim, não te perturba mais. Então, esse seria o estado ideal. E cada vez mais, quando a gente vai aprendendo a perdoar, nós vamos libertando de nós determinadas algemas, sejam elas psíquicas ou sejam elas fisiológicas. Então, muitas vezes, sofremos porque lá no passado tivemos uma dificuldade com um pai que de alguma forma foi violento, ou foi temeroso, ou fez algo de ruim para nós, e a gente guardou aquilo a vida toda. E a gente sempre com algum tipo de doença, alguma dificuldade, com alguma coisa, mas na verdade tudo isso é uma sintomatologia daquela mágoa que está represada e guardada. Então, na medida que eu consigo retirar aquilo de dentro de mim, retirar aquele fel, aquele amargor, é como se eu tivesse tirado um grande peso. Eu me liberto daquilo. Então, isso é que traz a verdadeira felicidade.
temos que ser otimistas. Quando nós temos um pensar positivo, tudo fica mais fácil. A física quântica nos fala que nós temos já determinadas N possibilidades de acontecer. Vai acontecer aquela que eu realmente acreditar, aquela que eu de alguma forma ansiar, aquela que eu com todas as minhas forças determinar que isso vai acontecer. Então, dentro desse contexto, quando somos otimistas, pensamos positivo, fica tudo mais fácil. Porque se acontece algum problema, eu, ai meu Deus, vai dar tudo errado, que dificuldade. Então eu vou somatizando essa carga negativa e isso vai me trazendo depressão e todos esses sentimentos ruins. Mas quando eu sou positivo e otimista, ah, isso aconteceu, mas já vai passar, vai melhorar, dias melhores virão. Então eu vou, vamos dizer assim, trabalhando dentro de mim pré-requisitos que vão me trazer de alguma forma sentimentos mais alegres. Vibrando com as suas conquistas e as dos outros. No caso, por exemplo, relatado aqui do atleta de alta performance que está tentando colocar a colher dentro da boca para se alimentar, a cada pequena conquista que vamos fazer, isso tem que ser comemorado, isso tem que ser uma alegria para nós. Aí por isso que está lá nesses anônimos, né, alcoólatra anônimo, assim, sempre se fala por mais um dia. Quer dizer, se eu conseguir vencer aquele dia, já ótimo, excelente. Então, nesse contexto, nós temos que fortalecer em nós a necessidade de sempre vibrarmos, sempre acharmos legal as pequenas conquistas que fazemos. Se, por exemplo, eu não sei lá entrar no Word e colocar o corretor. Ah, eu aprendi a entrar no Word e colocar o corretor. Nossa, que legal, que bom. Então, cada coisinha que eu vou conquistando é mérito para nós. Se somos imortais e Jesus nos disse para sede perfeitos como o Pai Celestial é, o que é a perfeição? A perfeição é saber de tudo. Tudo que se possa existir no universo, eu tenho que saber. É óbvio que a nossa limitação, nunca ultrapassaremos o Criador. O Criador é o Criador, nós somos a criatura. Mas nesse sentido, podemos ser de perfeitos, como Jesus fala. Então, para conquistar essa perfeição, são as coisinhas mínimas do dia a dia que vamos aquinhoando para o nosso espírito. Então, se é de pouquinho em pouquinho, excelente, né? Se caminhamos um centímetrozinho dentro de um contexto de quilômetros, ótimo. Mas se temos a vida eterna pela frente, veja, vamos ir conquistando a cada passagem aqui na vida corporal um tanto que a gente nem consegue imaginar. E valorizando o presente também. A gente sabe que nessa linha de passado, presente e futuro, essa equação, vamos dizer assim, ela está estritamente relacionada. Se hoje, no presente momento, carregamos males, tristezas e dificuldades, elas têm a ver com o contexto lá atrás. Então, se eu faço agora o presente ser melhor, lá na frente o meu futuro será engareado com melhores condições. Então, passado, presente e futuro estão estritamente ligados. Mas o mais importante é o presente. O passado passou, né? Se eu fiz coisas erradas, tudo bem, né? O futuro, o que, que vai acontecer? Vai depender de mim agora. Então nós temos que valorizar o já, nesse exato momento. Temos que planejar determinadas coisas? Temos, faz parte do processo evolutivo chamado planejamento. Mas o planejamento se dá, acima de tudo, com a ação. E a ação significa agora, nesse exato momento. Mas, acima de tudo, o trabalhar em prol do próximo, da máxima que é dando o que se recebe. Na medida que ofertamos para aqueles que conosco convivem, para aqueles que estão ao nosso redor, para aqueles que não conhecemos, que não temos contato, mas que ofertamos o melhor do nosso coração, das nossas possibilidades, das nossas mãos, vamos trazendo para nós um sentimento do dever retamente cumprido.
E como se diz, melhor é a mão que obra do que a boca que fala. Então, em cima disso, nós temos que agir no bem, trabalhar constantemente na prática e nas virtudes, para que então nos sintamos cada vez melhor. Ah, mas eu tenho pouco tempo para me dedicar à causa voluntariada. Então reveja seus conceitos. Ah, eu tenho que viver, eu tenho que pagar aluguel, eu tenho que alimentar meus filhos, eu tenho que trabalhar, eu tenho que fazer... Sim, tem sim. Mas tem também que cuidar do lado espiritual, porque é justamente o lado espiritual que vai lhe dar suporte para fazer o lado material. E por isso que Jesus dizia que olhar primeiro as coisas de Deus, que o resto lhe virão por acréscimo. Então, nesse sentido, o que é as coisas de Deus? É tudo aquilo que está no Evangelho. Amar ao próximo como a si mesmo, perdão das ofensas e assim sucessivamente. Então, se eu começo a exercitar mais vezes isso, isso vai me trazendo um retorno a nível moral e também a nível material, no tocante que as coisas vão se sucedendo de uma maneira que nem sempre a gente achava que poderia acontecer. Não que façamos esperando o troco, façamos de maneira altruísta, não esperando que isso possa reverter para nós. Mas se fizermos, vamos de alguma forma sentir pela lei da ação e reação. Outra coisa interessante que é o sorrir. Há muitos estudos a respeito do sorriso, né? O sorriso reduz níveis de adrenalina e cortisol, diminuindo a ansiedade e a tensão, regulando a pressão arterial e a melhoria do sono. Isso não é balela, isso é estudo científico comprovado. Então, na medida que rimos mais, nós produzimos em nosso corpo antídotos que vão combater, por exemplo, essas substâncias que eventualmente, momentaneamente, podem nos trazer dificuldades. Acelera o ritmo cardíaco, melhorando a oxigenação das células, tecidos e órgãos. Então, na medida que acelera os batimentos cardíacos, há mais sangue percorrendo, consequentemente, a oxigenação maior nas células e tecidos e órgãos. Promove maior oxigenação do sangue, eliminando toxinas e diminuindo as tensões arteriais, diminuindo os riscos de infarto. Então, não estamos falando aqui para sair gargalhando à torta e à direita, mas ter um lado mais irônico, mais alegre, no sentido de estarmos propensos a ser, para dar mais risadas, né? A sermos mais, vamos dizer assim, com os nossos corações mais emotivos ao momento, no sentido de achar aquilo engraçado, e não reprimir a risada, né? Se é engraçado, vamos rir. Existem alguns vídeos na internet que determinada pessoa, por exemplo, está ali num trem, e ele começa a dar risada, e aí as pessoas começam a olhar, esse cara está louco. Mas o cara vai insistindo e de repente um começa a dar risada, e de repente o outro, dali a pouco está todo mundo rindo. Então isso promove um bem generalizado. Promove aumento e atividade das células natural killer. As células natural killer são os nossos linfócitos. E as células T é um tipo de linfócito que nós temos, aumentando os nossos anticorpos. Veja, e também melhora a nossa imunidade. A contração do músculo zigomático, o músculo zigomático é aquele músculo maior aqui que faz com que nós possamos dar a risada, tá? Estimula a timo, a secretar a timosina, uma proteína que regula a produção de células T. Então, também, à medida que eu começo a dar uma risada, estimula essa timo e que, por sequência, produz mais as células T. Outra coisa interessante também é o abraçar mais. Todo mundo gosta de um abraço, não é verdade? Aquele abraço apertado, aquele abraço que a gente sente aquele carinho da pessoa, que a gente sente aquela emoção. Porque existem explicações fisiológicas a respeito. Não é apenas o fato de chegar e dar um abraço pela emoção psíquica do momento,
Mas isso oferta também para nós uma correspondência fisiológica. Veja, um ciclo, né? Uma ação psíquica detona uma ação fisiológica que, por sua vez, volta trazendo uma ação psíquica, um ciclo positivo, né? Então, o abraço é o gatilho para a produção de oxitocina, o chamado hormônio do aconchego. Então, na medida que estamos sentindo aquele abraço e abraçando, estamos estimulando regiões cerebrais que produzem a oxitocina, chamada hormônio do aconchego. O contato com a pele ativa imediatamente os corpúsculos de Pacini, receptores sensoriais que enviam sinais para o cérebro para reduzir a pressão arterial. Então, aquele que tem pressão alta, abraça bastante. Abracem muito. Tá certo? Reduz o medo. O contato físico gera confiança para ambas as partes. Geralmente, naquela situação de estresse, né, de perigo, as pessoas se abraçam. Lá no Vesúvio, né, existem ali múmias que são abraçadas. Então, naquele momento fatídico do vulcão, muitas pessoas morreram abraçadas. Então, elas se sentiram ali de alguma forma confortadas, trazendo uma esperança espiritual. Gera também a autoestima, nos sentimos melhor. Saímos e abraçamos alguém por um abraço legal, você sai melhor, com um astral melhor, se sentindo bem. Então, o abraço desencadeia uma série de reações bioquímicas e fisiológicas que diminuem o estresse e estimulam o sistema imunológico. Diógenes de Sinope, que viveu nessa época, era um filósofo grego muito conhecido, porque ele tinha determinadas características muito diversas naquela época. Era uma pessoa extremamente simplista, não vivia com luxo nenhum. Tinha para si como meta retirar todo o supérfluo da sua vida, aliando-se apenas às coisas naturais. E por causa desse seu proceder, ele começou a ficar muito conhecido na Grécia. Ele andava descalço, ele tinha uma única túnica e morava nesse tonel. Veja, era aí que ele dormia. E por causa dessas características, muitas pessoas começavam a comentar se ele estava louco e por que ele agia dessa forma. Certa feita, ele viu um menino indo no rio e pegar a água com as conchas das mãos e tomar. Naquele momento, ele exultou, porque aí ele percebeu que ele ainda tinha coisas supérfluas para descartar. E agradeceu ao menino e foi lá e jogou fora a caneca que ele tinha para tomar água. E passou a tomar a água com as suas próprias mãos. E por causa dessa e tantas outras coisas, naquela época era contemporâneo, Alexandre o Grande, o conquistador, ficou muito curioso para conhecer essa figura ilustre. E foi ao seu encontro numa manhã muito fria, porém ensolarada. E estava Diógenes tomando o sol para tentar se aquecer. Chega então Alexandre, o homem mais poderoso da época, e fala assim para ele, que ele poderia pedir tudo o que ele queria. E qualquer coisa que ele pedisse, Alexandre, então, providenciaria imediatamente. Ele olha para aquele senhor daquela época, que todos o veneravam, contempla e fala, o que eu quero neste momento, tu não podes me dar. Pediria, então, saísse da minha frente para que eu pudesse o sol assim tomar. Então, veja, esse foi um exemplo maior daquele que não aspirava nada a não ser as coisas mais simples da sua vida. Então, temos que de alguma forma procurar
dentro das nossas possibilidades, sempre almejar as coisas mais simples. E nesse momento, então, eu pedi para o meu irmão Fabrício, onde ele está, vir até aqui, para que então possamos, todos nós, tocar uma música. Podem cantar, viu? A letra está aqui no quarto. Perfeitamente, o violão é mais. Posso cantar? Vai lá. Na hora que estava o Mário lá conversando sobre o tema, né? Primeiramente, boa noite a todos, né? Prazer em encontrá-los, a alguns dos meus amigos, eternos amigos, que eu sempre digo que vai fazer parte do meu aprendizado, né? Eu sou muito grato à doutrina espírita, exatamente por todos esses ensinamentos, esse conhecimento. Não é querer puxar a sardinha para o nosso lado, mas nós nos aprofundamos muito, né, respeitando a ciência, a parte histórica, né, do homem, do planeta, às vezes podendo aprofundar com os irmãos, porque estão se empenhando no estudo e tentando achar, como se diz, a sensatez, né, daquele entendimento que é complexo e intenso, né? Mas a partir do momento que você começa a tomar como base o fundamento, mais do que o espiritismo, é o fundamento espiritualista da coisa. Isso é o mais importante, né? De saber que nós aqui somos apenas, né, espíritos ocupando uma veste provisória, e que na verdade nós temos sim que nos esforçar, apesar de todas as dificuldades e empecilhos que enfrentamos, por estar exatamente na matéria, para que nós possamos superar, né, essas provas ou expiações, e tentando colaborar em vida aqui no planeta e depois, se possível, no mundo espiritual, para que esse nosso planeta possa caminhar cada vez mais para um mundo de regeneração, que seja o nosso terceiro estágio, ao qual, olhando para o cenário hoje, não só do Brasil, mas desculpa a emoção, mas não está aqui uma pessoa perfeita, muito longe disso. Hoje fica um cenário difícil falar, né? Não, mas vamos tentar. Mas é importante, eu senti com essa vontade, com esse desejo. Mas essa emoção é de alegria, né? Porque quando nós, às vezes a gente não vem para a casa espírita, não é porque a gente não quer. Aqui para mim, como todas as outras casas, as quais também tenho grandes amigos, vai ser eternamente um aprendizado, um aperfeiçoamento para o meu ser. Então essa emoção é mais de gratidão e de saber, talvez um dia vocês vão estar aqui, ou tocando ou não, mas falando algo parecido, mas sentindo essa conexão que você vai vendo que vai aumentando, uma espécie de intimidade que você vai criando com o mundo espiritual, sabendo que você tem que ter sabedoria e conhecimento para viver também no mundo material. Então, talvez vocês vão entender um pouco da minha emoção, porque a gente vai chegando nesses estágios. Às vezes você dá uma tropeçada, sim, mas você tendo conhecimento, sabedoria, discernimento de que aquilo ali você já realizou alguma outra vez, e você sabe que tem que se ponderar, né? E se vigiar, como diria o mestre, né? Orai e vigiai. Primeiramente a nós, né? Que fica muito fácil, seja para o católico, para o espírita, para o protestante, seja qual for a religião, orar primeiro o terreno dos outros, né? E esse também eu acho que é um grande desafio para nós espíritas, que ainda estamos muito longe, mas muito mesmo, ainda que a gente faça várias leituras, ainda que nós assistimos vários vídeos no YouTube, ainda que nós conhecemos Chico Xavier e tudo mais que está disponível aí.
Eu acho que a grande luta, a grande conquista de cada irmão aqui é realmente olhar para dentro de si e tentar fazer o melhor possível, porque anjo de asa aqui ninguém é, e estamos muito longe de ser, né? E eu quero aproveitar que nós vamos fazer essa canção, assim como o Mário recolocou alguns tópicos da palestra. Eu acho que essa canção do Roberto, ela resume um pouco, né, de tudo que foi abordado e também um pouco do que eu acabei falando aqui, né? E convido a todos também, obviamente, além de cantar, seja como for, da forma que quiser, pode soltar a voz, pode ficar contigo contando um pensamento, mas principalmente tem a entrega, né, da reflexão que essa letra realmente convida, já que nós estamos indo para o ano de 2019, como diz o dito popular, né, que jamais verá ano novo se continuarmos a repetir as mesmas ações e continuar a manter os mesmos pensamentos, porque nessas ações, na verdade, o pensamento é a pedra da nossa ação, né? Então, eu convido vocês, na medida do possível, quem quiser cantar essa música, que eu acho que reflete bastante, não só essa era de transição intensa, né, que estamos vivendo no planeta, mas convidando a nós, na medida do possível, nos esforçarmos um pouco mais para fazer o ano, não só do Brasil, o primeiro ano, o nosso ano, porque nós fazemos o nosso ano melhor, não tenha dúvida, assim como disse o Mário aqui, que essas energias começam a ser multiplicadas, né? Porque se a nossa mesmo não estiver legal, a gente não tem condições, inclusive, de estar presente, às vezes, na casa de alguém, ou dividir até momentos com pessoas especiais, porque você não quer que aquelas pessoas, no momento de alegria, recebam aquela sua energia, que às vezes é muito íntima e profunda, mas é de reflexão, ok?